Fala, seus piratas loucura! Nesse vídeo a gente vai aprender a gravar assim, ó, ultra mega power. Pode ter certeza que vai ficar chuchu beleza usando apenas o quê? Um celular daqui, eu nem tirar a capinha, não tirei. Vai ficar uma parada, vai ficar um estrago mais ou menos assim da sua. Gramado aterro sobre o céu, observando estrelas, junto à fogueirinha de papel. Não. Usando só um celular, tá ligado? Por quê? Qual é o objetivo desse vídeo? Tem uma galera que tem muito talento e pouco equipamento. Esse vídeo é pra essa galera aí, pra ajudar essa galera aí, tá certo? Então vamos lá. Primeira regra, primeira coisa importante, cara. O celular, o microfone do celular, ele foi feito para falar assim, ó, pertinho. Então o segredo pro som, pra gravação ficar boa, é você aproximar, gravar bem perto, tanto do instrumento quanto da voz. Bom, o primeiro passo é acertar o metrônomo, né? Então eu tô aqui no FL Studio, mas você pode ir na DAW de sua preferência. Então eu vou, não chores mais, deixar no 78. O segundo passo, eu vou colocar um metrônomo, eu vou usar a bateria do Easy Drummer. Então eu escolhi esse timbre aqui, achei bem apropriado. Esse aqui é o Easy Drummer Reggae. Ah, Thiago, não sei o que é o Easy Drummer. Dá uma pesquisada aí, tá? O Easy Drummer, ele é um software que ele é de bateria, certo? Você tem que instalar ele no seu PC. Você tem que ter ele aí compatível com a DAW que você usa. Se você não tiver o Easy Drummer, existem outros plugins gratuitos, tá? Agora eu vou ficar dando... Eu vou dar play e vou deixar ele... Eu vou deixar ele dando looping para poder gravar o violão. Eu vou botar para gravar e o microfone ele está posicionado no traste 12. O traste 12 é o que tem duas bolinhas. Eu já gravei o violão, eu já fiz uma pré-mixagem. Vou mostrar aqui para vocês e depois eu mostro o que eu já fiz de pré-mixagem. Aqui em cima temos a bateria e embaixo o violão. Bom, no canal 1 a gente tem a bateria, no canal 2 o violão. Eu já coloquei um soft clipper, que é um simulador de soft clipping. E também no canal 2. No canal 2 também coloquei. E coloquei no canal 2, que é o violão, né? Eu coloquei um melhorizer, que é esse plugin aqui. Ele é um melhorador de som. Aí na sua DAW tem, tá? Aqui eu tenho... existem outros aqui. Existe, por exemplo, esse aqui, o Blurry Overdrive, que é um simulador de válvula. Existem outros, tá? Eu vou deixar esse aqui e no final, a mixagem final, eu vou decidir se eu mantenho ele ou não. Agora nós vamos gravar o contrabaixo. O contrabaixo, eu pluguei direto em linha. Esse cabinho, ele vem, eu tenho esse cabinho, né? Ó, tem esse adaptadorzinho aqui também. E aqui tá o contrabaixo, tá vendo? Ele vem esse cabo aqui e vai até... Cadê? Tá aqui. Tá até aqui o meu contrabaixo. Então, o que eu fiz aqui também, ó? Peguei um fio de luz
e pluguei. Eu tô aterrando não só o computador, mas eu tô aterrando o contrabaixo também. Tá aqui, quer ver? Olha lá o que, que eu fiz. Tá meio apertado aqui o negócio. Deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar pra vocês aqui. É pra cá? É isso? Não, é pro outro lado. Tá aqui. Aí, ó. Uma haste, que é as dicas do canal aqui. Eu não vou falar sobre essa haste, sobre esse pano úmido, porque eu já fiz uns trocentos vídeos falando sobre ela. Dá uma maratonada no canal aí que você acha esse vídeo aí de aterramento, tá? Então, o nosso contrabaixo já está na pista, nesse grande sucesso de Bob Marley, No Woman No Cry. A versão do Brasil é de Gilberto Gil, Não Chores Mais. Vamos ver como é que tá ficando? Eu vou acrescentar mais uma virada de bateria aqui e vou gravar a voz. Ó, então o microfone está apontando para lá e eu estou cantando para cá, que é para o ar ele sair numa direção que não bata no microfone, beleza? Então vamos lá. Não chores mais. Não chores mais. Legal, então a voz já está na pista. As próximas etapas agora são ajuste de níveis, edições e ornamentos. O ajuste de níveis é justamente o volume, a presença de cada instrumento na mixagem, né? Fazer a mixagem. As edições eu tenho que duplicar agora essa pista que ficou dando o looping, né? Esse são duas estrofes aqui. Duas frases que ficaram dando looping e eu vou colocar elas em toda a extensão da música. E os ajustes de níveis e os ornamentos. O que é ornamentos? É colocar efeitos, colocar edições, trabalhos em estéreo, né? Equalizadores, enfim, para deixar a música mais dinâmica, mais rica, né? Fazer realmente aí umas edições artísticas para enfeitar a música propriamente dito. Essa é a aparência do nosso projeto. Eu vou dar play para a gente ver como é que ficou. Ele ficou com 2 minutos mais ou menos, tá? E depois eu vou comentar e vou dizer como é que eu fiz tudo isso aqui para vocês, beleza? Fiz uma série aí de edições, né? Cortes, uma mixagem e coloquei também os ornamentos, né? Coloquei aí alguns enfeites para tornar o som com uma dinâmica legal, mais rico. Então vamos ver como é que ficou aí, beleza? Depois a gente comenta. Tudo vai dar fé. Tudo vai dar chora assim. Tudo vai dar fé. Chores mais. Não chores mais. Não chore assim. Não chores mais. Bem que eu me lembro, a gente sentado ali na grama do aterro sobre o céu, observando estrelas junto à fogueirinha de papel. Não chores mais. Chore assim. Não chores mais. Chores mais. Tudo vai dar pé. Tudo vai dar pé. Chore assim. Tudo vai dar pé. Tudo vai dar pé. Então não chores mais. Vai dar pé.
Legal. Então, vamos ver como a gente fez tudo isso aqui, né? Como a gente não, como eu fiz e você vai fazer quem sabe até melhor. Mas antes, eu peço que se você está gostando desse vídeo, deixa o like aí para fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve. Se é inscrito, se inscreve. Se já se inscreveu, continua se inscrevendo. E comenta aqui embaixo o que, que você está achando desse vídeo, beleza? Compartilha com seus amigos aí. Então vamos lá. Fiz as edições, fiz os cortes. Ele deu um limiter por clipagem. Isso aqui não é legal, mas eu não vou gravar de novo não. Eu vou deixar assim mesmo. Mas eu quero que você perceba, porque se você tiver paciência, você consegue consertar. Você tá vendo aqui como ele, tipo, ele cortou, sabe? Ele é como se tivesse dado colocado um limiter. Ó, pode ver como ficou a voz toda no mesmo nível, é porque ele cortou. Isso pode ser do pré-amplificador do microfone do celular, isso pode ser do software de gravação de voz. Aí basta trocar o aplicativo de gravador de voz que o problema é resolvido. Ou isso pode ser do Android, do sistema operacional do teu celular, né? O controlador raiz do driver de som, tá? Se você não quer mexer em nada, basta regravar com um microfone mais distante do que eu coloquei aqui. Eu coloquei um microfone bem perto, você distancia um pouco mais. Tá? Vai colocando 10 centímetros a mais, depois 20, depois 30 centímetros de distância a mais, até que ele fique legal, que ele não corte. Ou se você quiser dar essas cortadas aqui também, tudo bem. Eu não gosto de dar essas cortadas assim, tão fortes assim não. Eu peguei, aonde eu tô com o mouse aqui, ó, eu cortei essa linha aqui, a track 4, é a voz. Tá? Eu cortei em alguns pontos, dupliquei, joguei em outro canal e coloquei o Querovi, que é um programa de segunda voz. Então essas partezinhas aqui são a segunda voz, tá? O Querovi, deixa eu mostrar para vocês o Querovi. Esse software aqui, ele é gratuito, tá? Ó, ele é gratuito. Eu coloquei ele todo em si. Eu fui colocando a música, ela tá em mi, tá? Fui colocando aqui as relativas, né? Do Mi maior, e fui vendo o que caiu bem. Caiu bem o Si, tá? Também, já falando em questão de notas, eu coloquei um afinador de voz na minha primeira voz, tá? Então tá aqui, é o Pitcher. Você pode colocar aí um outro, um autotune. O Pitcher, ele é nativo do FL Studio. Você pode colocar outro, tem autotune, tem outros afinadores, né? Então você tem que saber qual é o tom, se é tonalidade maior ou menor. A intensidade, se você colocar demais, fica robotizado, né? E se você colocar de menos, ele não vai afinar tanto, tá? Que mais? Eu coloquei o melhorizer na voz também, joguei um compressor depois. Aqui na voz está comprimindo de leve, menos 1.3 dB, taxa de compressão 6:1. Aí coloquei um delay. Esse delay, você tem que pegar o time dele, porque ele ficou bem presente, então ele tem que ficar no ritmo da música, tá? Tem alguns softwares de delay que eles são que nem o tapping aqui do você vai batendo aqui e ele vai pegando o ritmo da música. Que mais que eu posso falar para vocês aqui? Aí o Soft Clipper, certo? Joguei na Master um Soft Clipper também. Falando em questão de Soft Clipper, deixa eu dar o play aqui na música. Ela já está começando a introdução aqui, ó. E daqui a pouco vai entrar todos os instrumentos. A gente pode medir, eu gosto de medir muito pelo medidor nativo do sistema operacional, que é esse aqui, tá? Porque ele é realmente o drive que controla tudo. Mas você pode ver aqui também pela master da sua DAW. Então aqui eu vejo, ele tem que ter um sobe e desce legal, tá? Ele tem que ter um sobe e desce legal, mas tem que ser estável durante a música inteira. Mas tem que ter esse sobe e desce. Quanto mais sobe e desce, quanto maior for a amplitude do vale, que é o mais baixo, até o mais alto, maior o punch da música, certo? Então você não pode socar demais no compressor, senão fica tudo muito chapado, né? Dinâmica, tá?
Eu coloquei. O que mais que eu posso falar? Eu coloquei alguns pluginzinhos assim, tipo. De efeito mesmo, um reverbzinho num no outro. Aqui eu joguei para um lado. Aqui foi a segunda voz. Eu joguei ela mais para a direita. Esse aqui também para a direita, no estéreo, né? Para a direita. E para a esquerda aqui eu joguei isso aqui. O que, que é isso aqui? Isso aqui, se não me engano, é o solo, o violão solo. Esses últimos minutos do vídeo, o áudio ficou travado, né? Deu umas travadas ali. É porque a minha máquina, ela tá carregadíssima. Eu vou formatar ela. Já tô fazendo backup. Vou formatar ela logo, logo, tá? Sempre faça backup dos teus arquivos importantes. Nunca se esqueça disso, cara. Manda pro e-mail, manda pro amigo, manda pro drive, grava no pendrive, manda para outro computador, grava no CD, etc. Porque senão, né, você perdeu teus arquivos aí, é um prejuízo grande. Beleza? E é isso, cara. O que mais que eu posso dizer? Eu posso te agradecer por ter assistido até aqui. Eu espero ter trazido alguma coisa legal para você, esse vídeo ter te ajudado de alguma forma, beleza? E, cara, a experiência ela vem com o tempo, certo? O negócio é persistir, os equipamentos eles vêm com o tempo também. O objetivo desse vídeo, ele é trazer para você algo novo e te mostrar que é possível fazer alguma coisa com pouco, tá? É possível, beleza? Então é isso aí, meu amigo. Forte abraço, obrigado pela audiência, se inscreve, tem mais vídeos aí pro canal aí. Tamo junto sempre. Valeu!